Porto de Galinhas. Localizada no litoral de Pernambuco, já foi considerada 10 vezes a praia mais bonita do Brasil pela revista Viagem e Turismo da Editora Abril. Atrai em média 100 mil turistas por mês, em busca de lazer, descanso e contato com a natureza. Por dia, cada turista gasta em média R$ 360,00. Movimentando quase 500 milhões por ano, tornando Porto de Galinhas um dos pontos turísticos mais procurados e ricos do país. Atualmente vem se tornando foco para investidores, fazendo crescer o setor imobiliário, de entretenimento, serviços e turístico. Porto de Galinhas, que antes era uma praia paradisíaca, hoje é referência para o mundo em como tornar a sua viagem uma experiência inesquecível. Os maiores pontos turísticos do Brasil e do mundo sempre têm algo único, marcante, algum monumento que seja o símbolo do lugar. E nossa proposta é criar um novo cartão postal para Porto de Galinhas, para Pernambuco e para o Brasil.